graças a Deus, um dia especial na tua vida. Eu creio que a graça de Deus está sobre você, tá bom? E esse dia ficará marcado na sua história, na tua vida, na vida de toda a sua família. Que Deus possa abençoar a tua vida. Que você permaneça firme, constante na obra de Deus. Seja uma vez com alegria no seu coração. Que Deus prepare esse momento único para você, para abençoar a tua vida e mudar completamente a tua história. Você confirma a sua fé em Cristo Jesus? Amém? Você reconhece que isso foi muito salvador na sua vida? Diante dessas pessoas que estão aqui presentes, diante do ministro do Evangelho de Deus, diante do Todo-Poderoso que nos assiste, olha para você e me chama. Filha da Jesus. Eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Aleluia! Seja chegado a tua filha em nome de Jesus, Pai. Seja abençoado pela graça de Deus. Maravilha! Tomaram a decisão de servir a Deus no mesmo dia. Estarão passando pelas águas no mesmo dia também, nesse momento. Tendo a atitude de vocês, mudando a história, a vida de vocês, escrevendo uma nova página da história, da existência de vocês. Saiba que Deus está ao lado de cada um de vocês. E com certeza vocês, o demônio que é você, Deus. Deus, Ele ouve o nosso clamor. Você que está aqui presente, você serve a Deus. E a sua família ainda não reconheceu a Cristo. Não desiste de orar. 15 anos que a Verônica tem orado. Deus está respondendo aqui a oração dela. Então, não desiste. Recebeu a oração. Olha, Deus, porque Deus está realizando aquilo que está realizando aqui. Deus possa abençoar a vida de vocês. E a graça do Pai seja a vida sua. Levanta tuas mãos e declare. Você confirma a sua fé em Cristo Jesus, reconhecendo Ele como o único Salvador da sua vida. Sim. Diante da sua confissão de fé, diante das pessoas que estão aqui presentes, sim. Diante do ministro do Evangelho, diante do Todo-Poderoso, olha para você, Deus possa abençoar a tua vida. Caminhe em direção às promessas do Senhor. Homem Helena, a velha natureza pecaminosa será morta, sepultada nessa morte. Irá ressuscitar novo homem. Homem cheio da graça de Deus. Helena, nome completo. Tempo do trabalho. A sua fé, Salvador da sua vida, sim, diante da sua confissão de fé, diante das pessoas que estão aqui presentes, diante de mim, ministro do Evangelho de Deus, diante do Todo-Poderoso que diz assim: glória para você, te chama de filho. Te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus.
presença, do teu Espírito, Deus. Obra, oh, Deus, a ser esse casal. Juricanta, oh, obra, juricanta, oh, obra, oh, que a presença do teu Espírito, Deus. Talvez a vida com você. Promessas do Senhor. Deus tem feito a diferença. Eu estou preparado para a linda história na vida desse homem. A mãe está alegre. Nesse dia, Deus tem amado mesmo sem precisa. Deus tem presenteado ele com uma isso, querido. Clame, levanta as tuas mãos e declare. Em nome de Jesus, Pai. Aleluia.